Highness, to one and all, I send you my love. Come, show me your love. Feel the love, pretty cannon! Here I go! Just getting started. The torch blast of love! Eternal love! Love is wonderful! Salve, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vocês acabaram de ver a prévia da Hibrianne, que chega amanhã junto com a Videl, a grande Saiyaman 2, no novo banner Rising Girls. Esse banner já veio antes no jogo com a Videl, a Titi e a Bulma. Nós vamos ter uma Bulma jovem Extreme aqui. Tecnicamente essa Bulma vai ser mais difícil de pegar do que a Sparking. Vamos ver os status dela amanhã. Me chamou a atenção a Hibrianne, ela tem ótimas habilidades. No entanto, ela é na cor azul. Nós já temos a Bulma jovem azul no time das garotas. E nós temos a Panzinha Sparking azul, que é um excelente suporte, tanto para as garotas quanto para a tag Song Family. Hibrianne se junta à batalha. As artes finais de Hibrianne, Eternal Love, lidam com danos enormes, destrói 3 cartões do seu adversário e tem uma grande chance de infligir paralisia. O dano dela é aumentado toda vez que um aliado nosso é derrotado. A ultimate dela lembra o especial move do Broly. Ele destrói 2 cartas e causa um dano de explosão. O dela vai destruir 3 cartas e infligir paralisia nos nossos adversários. É uma ultimate art bem forte. Outro detalhe que me chamou atenção é a Videl, a grande Saiyaman nesse banner. No anúncio, dizendo que vinha o grande Saiyaman 1, dava a entender que ela também seria um personagem de Legends Road. No caso, nós vamos só pegar o grande Saiyaman 1. No evento Legends Road, ele vem na cor roxa. Que bom que é o grande Saiyaman que vem no evento Legends Road. Particularmente, eu acho ele mais massa, mais interessante de jogar do que a grande Saiyaman 2. Então, aí nós temos ele free to play. E quem quiser ter a dupla, faz summon no banner das Rising Girls. Outro detalhe que me chamou a atenção é que vão vir 2 personagens Sparkings no banner. Geralmente, vem 3 novos personagens. Tomara que a Bulma jovem, Sparking azul, a Titi volte também, junto com a Videl. Elas são ótimos personagens e nem todo mundo conseguiu pegá-las, né? Eu mesmo não tenho a Bulma jovem Sparking e nem a Titi. São personagens bem legais. E esse banner nós podemos fazer summon diária nele, né? O que é mais legal ainda. Temos um cenário novo também. Eu gostei desse cenário. É o final da Batalha do Poder. Tem a plataforma onde o Zenyo fica assistindo, né, as batalhas. E lá embaixo o cenário todo destruído. Gostei desse cenário, ficou bem caprichado. O evento do Gotenks Legends Road vai embora hoje. Se você não tiver jogado o evento, jogue para que você desbloqueie um personagem. Vale a pena ter ele, tá? E aqui o Rising Battle do Broly vai embora hoje também. Se você não tiver pego o seu pelo menos com 6 estrelas, jogue o evento para deixar o seu com 6. Se você tiver algum Gogeta, jogue para deixar ele com 7 estrelas, vencendo ele na batalha número 100. O meu vai ficar com 6 estrelas, porque eu não tenho o Gogeta nessa conta e eu não consegui derrotá-lo com os personagens que eu tenho aqui. A Hibrianne não é a personagem mais esperada pro Dragon Ball Legends, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pelo acesso, até os próximos vídeos e salve!